passo quase a maioria do tempo junto com ele, né? Quando não é aqui, é na concentração, né? Às vezes na igreja mesmo, que a gente frequenta mesmo, a mesma igreja, é um moleque que tem muito pé no chão, isso é muito importante. Mesmo com todo esse sucesso agora que está acontecendo com ele, ele sabe que a trajetória ainda é longa. E a gente, né, mais experiente, procura sempre orientá-lo, mas ele é um moleque assim que tem isso em mente. Acho que isso vai fazer com que ele conquiste mais ainda do que ele está conquistando. Um moleque que a cada jogo tem procurado melhorar. Eu acho que esse é o diferencial dele. E se ele continuar assim, dificilmente não vai ter mais sucesso. Então a gente torce para que ele continue nesse caminho e a gente aqui vai procurar ajudá-lo, assim como os outros que surgirão.